café da manhã saiu da cozinha e virou programa. O carioca resolveu aproveitar a primeira refeição do dia para unir o útil ao agradável. Você vem sempre aqui? Vem sempre aqui porque é mais prático, sair um pouquinho da rotina do dia a dia. E é feriado, sábado e domingo, a gente disputa o babezinho aqui. É gostoso ver gente pela rua? Ah, gostoso, encontra os amigos. É muito gostoso. Sim. É justamente o programa, né? Você, além da opção maravilhosa de comida que nem sempre tem na sua casa, você encontra pessoas, né? Um jornalzinho. Tô vendo que você já tá com o teu jornalzinho aí. Com meu jornal, vai pegar uma mesinha. Com certeza, pegar uma mesinha, ler um jornal, tomar um cafezinho. Você faz sempre isso, feriados. Sempre que possível, né? Gente, dá para encontrar conhecidos mesmo. Eu sou de São Paulo, não tenho muitos amigos aqui. Me deparei aqui com a Átila, com o Adriano e com o Zé. São meus amigos. Gente, é engraçado falar com eles, são meus amigos. Vocês vieram tomar café aqui porque não tem comida em casa ou porque é gostoso mesmo? As duas coisas. É. Preguiça de ter que lavar a louça toda do café e aqui é uma delícia. Até vale a pena tomar um cafezinho fora de casa. Gente, vocês acham que essa moda do café da manhã fora de casa pega? Já pegou. É delícia tomar café da manhã fora de casa. É um programa. E parece que você tá viajando, parece que você não tá no Rio, parece que você tá, assim, num momento de lazer, você não tá na sua cidade onde você mora. É mais prático do que sair de casa para tomar café? É bem mais prático devido à variedade de pães que a gente encontra por aqui, patês, coisas que normalmente a gente em casa não faz. Não tem, né? Que tem preguiça. Além dos amigos que a gente encontra aqui também, consegue levar um papo. Edilson, eu tô vendo que aqui é uma loucura, uma movimentação, é fila para conseguir mesa, é esse movimento sempre? Constantemente, geralmente no final de semana costuma ser um pouquinho maior, mas constantemente tem esse movimento. Você costuma tomar café da manhã fora de casa sempre? Olha, na verdade não. Eu morei uma época em São Paulo e em São Paulo é um hábito você tomar café na rua todos os dias. Aqui não. Aqui assim... Tá virando hábito e é um lugar legal para chamar amigos. Estou com a minha amiga, que mora na Barra, e eu moro aqui no Leblon. Então a gente faz uma caminhada e vem tomar café. Eu tô vendo que você tá vestida, você tava caminhando. Tava caminhando e aí a gente vem tomar café e isso não é a primeira vez que a gente... Bota o papo em dia. Bota o papo em dia e é super agradável tomar um café na rua. E agora me fala uma coisa, porque já é um café da manhã um pouco mais tarde, né? A gente acaba comendo mais. Com esse monte de comida, sobra tempo pro... espaço pro almoço? O almoço hoje vai ficar para mais tarde. Por isso não... Mas eu às vezes venho aqui durante a semana, antes do trabalho, para tomar aquele cafezinho com um pãozinho na chapa. Mas hoje é um casamento, um café mais alongado, meio almoço. Geralmente quando você come fora de casa, você acaba comendo mais do que se comeria em casa. E o almoço como é que fica? Almoça mais tarde, aí você faz um almoço jantar. Que já... Exatamente. Qual é aquele que as pessoas mais pedem, que é o clássico? Olha, tem o pão integral, chamam de pão completo, que é um pão feito com farinha integral, leva grãos de aveia, linhaça, totalmente sem açúcar, sem gordura. E o nosso francês, que é o carro-chefe, né, que é o francês especial, que não leva gordura também. Não tem como não comer, né? Com certeza. Bom, gente, agora chegou a hora de eu curtir o meu café da manhã com os meus amigos. Espero que vocês tenham um ótimo sábado. Beijo.